Será mesmo possível que, tendo 30, 40, 50 canais a cabo à disposição no controle remoto, alguém não se interesse em zapear? É possível que alguém seja tão acomodado? Tanto faz ter um ou 20 canais? É normal sentar-se diante da TV sem demonstrar interesse no que os outros inúmeros canais mostram? Teresa Esmeralda é diferente. Nutre verdadeira ojeriza pelos apresentadores de talk shows. Com a sua franqueza peculiar, reclama deles por se acharem mais interessantes e brilhantes que os próprios entrevistados. Aglutinador, envolvente, tentador, excitante, disputado. Pode-se dizer tudo isso e tantas outras coisas mais sobre o Baile dos Coroas. É um evento anual promovido no Clube Olímpico. Aguardado com ansiedade pelos sócios da terceira idade, é uma tradição que causa furor em todos os anos de sua realização. Porém, a cada ano, avolumam-se as queixas contra a falta de planejamento da festa. Quando os encarregados pela distribuição do buffet começam a circular no exíguo espaço do salão de baile, começa o empurra-empurra. Do apartamento situado numa zona de tráfego intenso, a moradora fechou pensativa a janela. Há semanas debruçada no parapeito do seu imóvel no quarto andar, chegou a uma desoladora certeza. Os motoristas teimam em desobedecer às regras do trânsito. O guarda em seu uniforme impecável, semblante severo, porém simpático, completava exausto sua jornada de trabalho. Pessimista, a moradora não via mais solução. Mas ela esperava o quê? Que os mal-educados tivessem consciência? Que as autoridades não fossem omissas?